7:30 agora, estamos aqui no Campeonato Brasileiro de Jiu-Jitsu Profissional da CBLP, Clube Náutico em Fortaleza. Ao meu lado, Francisco Salsazinho, presidente da entidade, vai fazer um balanço aí do evento. Samurai, brasileiro de Jiu-Jitsu, Gi no Gi. Mais um desafio vencido, tá? Fizemos um evento com essa magnitude num momento de crise econômica do país, né? Muitas dificuldades, mas enfim, 915 atletas inscritos, 1.100 no geral de inscrições. A gente conseguiu cumprir o cronograma, tá? Estamos terminando tranquilamente, botamos 10 áreas ininterruptas. O nível técnico maravilhoso, as lesões eu tive observando no Idelmar, um número insignificante praticamente. As equipes aí campeãs estão de parabéns, três equipes no Nogi ganharam troféus, que foi a Seleção do Maranhão, CGPP, GCPP e a equipe SA sendo a campeão. E no Gui, o resultado foi quinto lugar, Checkmate, quarto lugar, Nova União, terceiro lugar, QG da Luta, segundo lugar, Seleção do Maranhão e a campeã do Gui, a equipe SAS. Então, estão todos de parabéns. O Ceará é um celeiro de equipes, entendeu? A gente sabe que teve muitos eventos aí, alguns atletas se machucam, quando tem muitos eventos, muitos atletas se machucam, não conseguem manter o ritmo. Então, mesmo assim, o Ceará brilhou. Nós tivemos uma surpresa, uma boa surpresa, né? A seleção do Maranhão, o Wellington fez um grande trabalho lá. Ele montou uma seleção, coisa difícil de fazer no estado. Ele pegou todas as equipes, de todas as escuderias, juntou, fez uma seleção de campeões, trouxe para lutar e está aí o resultado. Ele foi em segundo lugar, encostado do primeiro, com a equipe de extrema qualidade, uma seleção de verdade. A equipe SAS foi a grande campeã. A equipe SAS é uma equipe familiar. Criança, mulher, menino, os masters, sênios, entra, enfim, todo mundo. Então ela ganha pela união dela, pela dimensão dela. É, não é equipe concentrada nos grandes campeões profissionais, como tem algumas equipes, né, que tem atletas praticamente profissionais. Então tá de parabéns, o trabalho diferenciado das equipes, estão se confrontando, mas, enfim, uma competição desse quilate, uma competição que tem o volume, né, o volume sempre favorece para a equipe ser campeã, mas a equipe já trabalhou demais. A gente sabe que muitos professores nossos ajudam no evento, no staff, na montagem. E nós também trazendo demais equipes para ajudar também nesse setor. E, enfim, campeonato para mim foi um grande desafio, gente. A gente teve campeonato esse ano muito difícil. Esse campeonato não deixou de ser difícil, tá? As coisas, Samurai, tudo caras, né, devido ao problema econômico do país. Mas não, tá aí, os prêmios garantidos. Premiação a gente não enfraqueceu, pelo contrário, a gente trouxe a medalha de ouro, né? A gente trouxe a medalha folheada de ouro, que aumenta um custo, né? Fora os outros custos, né, de despesas que aumentaram tudo. Infelizmente, o país entrou em uma situação difícil, mas a gente, como guerreiro do jiu-jitsu de origem, a gente não se deixa vencer por qualquer coisa. Então vamos continuar. Nosso campeonato era para ser 2 dias, mas a nossos cálculos, a gente consegue fazer 1.000 atletas em 1 dia, porque é 100 atletas em cada área. Para dois dias teria que ser um, tipo mais de 1.000 atletas, entendeu? Então fizemos um evento num dia, cumprimos o cronograma e tá aí. Damos um recado pro ano passado, né, que a gente teve aquele problema lá em Natal de cronograma. Mostramos aqui no Ceará que é possível, é viável. E nunca houve má fé nossa no atraso do evento de Natal. Ali foi sabotagem de pessoas que não querem que o juiz de Natal cresça, quer manter uma coisa mais bairrística. Então, uma confederação quando chega no estado, as equipes têm que entender que aquela confederação vai dar visibilidade àquele esporte deles, os atletas deles e tudo. E as equipes do Rio Grande do Norte foram em peso, porém, a parte da organização, a gente teve problemas com um grupo de pessoas que não estavam comprometidas. Enfim, vamos voltar no Rio Grande do Norte. Então, um grande alô a todos os professores. Parabéns pelos natalenses que tiveram aqui de várias equipes, mostraram raça, qualidade excelente. A Kimura Nova União veio em peso, veio bem, e conseguiu o quarto lugar com um número, digamos assim, um número até reduzido para o tamanho que a Kimura é, né? E conseguiu um quarto lugar, foi uma grande vitória para eles, eu acredito que sim. E sem esquecer que o Mundial vai ser aqui. Nós vamos ter a CBLP, tem o Norte e Nordeste, como eu falei, né? 31 de julho, em Salvador, na Bahia, dando premiação, medalhas de ouro, a Band fazendo a cobertura com a X-Combat e Paulo Jesus. E o Mundial, repetindo, para fortalecer, em Fortaleza, no maior ginásio
da América Latina. 21 mil pessoas sentadas, com possibilidade de ampliar porque tem arquibancada móvel. Ginásio top de primeira linha. A gente vai estar divulgando as imagens do ginásio, porque o Mundial vai ser aqui. Vamos fazer o site, fichas e edital tudo bilíngue, porque a gente vai ter uma grande divulgação no exterior. Vamos fazer um Mundial de verdade para competir com os melhores que já tiveram no mundo. Tá? Com muita humildade, com muito trabalho. Eu acho que Fortaleza é uma cidade que está geograficamente posicionada num ponto estratégico. Ela está uma porta aberta para os Estados Unidos, América do Norte e para a Europa. E também para o Brasil. Então ela está bem no centro. Hotéis baratos, praias maravilhosas, sol o ano todo, alimentação barata, povo hospitaleiro. Venha para o Ceará, pessoal. Fazer o maior evento de todos os tempos no Ceará. Um evento de verdade. São Paulo, venha para cá. Rio de Janeiro, Minas Gerais, venham conhecer o Ceará. Vocês vão ver o que é terra boa e vão ver o que é jiu-jitsu de qualidade. Valeu? Em âmbito estadual, dia 19 agora tem a Copa Benfica. Beleza, o Samurai aqui tá ligado. Nós temos a Copa Benfica no ginásio da Universidade Federal, na quadra do céu. Um ginásio lindo, maravilhoso, ginásio top. Vai ser lá, nós vamos montar de 8 a 10 áreas. Vamos fazer um campeonato com valores bem baixos, bem em conta. A gente compreende a situação do atleta, mas vai ser um campeonato com a mesma qualidade de um campeonato desse. Vamos montar uma estrutura semelhante a essa, para dar o melhor para o atleta, e vamos ver onde é que a gente corta custo para fazer um evento bem chutinho, para cobrar uma taxa bem menor, entendeu? Em relação aos demais e da qualidade. As pessoas merecem qualidade, gente. A gente trabalha aqui, a pessoa acha uma taxa, às vezes questiona alguma coisa de taxa, mas você tem que comparar a qualidade, ver o que é que te dão, o que é que te proporciona, porque eu acho positivo todos os eventos. Podem lutar, vão lutar, mas falar do nosso, que o nosso tem um preço um pouco maior do que os demais, sem fazer a equação completa, dizer, ah, lá paga mais, mas lá tem mais coisas, mais prêmios, mais ofertas, mais visibilidade, sei lá. A gente não estaria injusto de estar cobrando um preço além do possível. E a gente tem que trazer isso aqui para vocês. Trouxe vocês para o ginásio aqui da Beira Mar. Não é fácil não. Quer ver? Vamos fazer um evento aqui, Samuel, para você saber como é as condições. Enfim, tô feliz demais, cansado como sempre, que a gente... Mais realizado. Mais um brasileiro, quarto brasileiro. Eu me lembro que o primeiro brasileiro, há 4 anos atrás, a gente fez o primeiro na Fanó. Junto, se não me engano, deu 980 atletas. Nós fizemos em 2 dias esse evento. Hoje nós fizemos um evento com 900 atletas, 915 atletas, em um dia. Evoluímos em estrutura, portanto, 10 áreas. Na época lá a gente tinha 8. E terminamos o evento tranquilamente. Eu me lembro que lá, com 980 atletas, nós fizemos dois dias de evento inchado. Os eventos começaram a terminar, porque a gente evoluiu tudo. Todos os quesitos, houve uma grande evolução. Então, gente, parabéns a todos, obrigado mais uma vez, obrigado Samurai, obrigado a Estar Bem, obrigado a Band Esporte, obrigado o Pérgola, Max, Titânio, o X-Combat, o JBL, o Júnior, que sempre está com a gente. Vamos ver aqui, pra gente... Aí os patrocinadores, é o Bio, o Protein, é produto que a Estar Bem distribui, né? O Pérgola, que é Sulcos também. Sublimania é o nosso amigo, companheiro que confecciona as lonas, enfim. Nossos patrocínios hoje são amigos, que nos apoiam de alguma forma. Então, a gente está fazendo até uma batalha para trazer dinheiro para a federação, para poder pagar esses custos e poder descontar dos atletas. Mas, enfim, patrocínio está difícil para todo mundo. Aqui a gente tem aqui, ó, são parcerias, a maioria deles. Mas, enfim, gente. Aos patrocinadores, não esqueça dos seus atletas, eles estão aparecendo na Band Esporte. Vamos patrocinar os meninos, viu? Valeu, pessoal. Francisco Salsazinho, presidente da CBLP.